Um ano de eutropismo em nossas vidas. Vinícius Eutrópio completa um ano no Comando Confiança e vamos ver aí o que ele acha, qual o balanço que ele fez desse primeiro ano do seu trabalho no Dragão, fazendo o react de uma entrevista que ele concedeu. Minha introdução vai ser curta porque a entrevista é longa, mas os meus comentários do vídeo vai ficar mais longo do que a média, então vamos agilizar isso aqui. Em um ano de confiança, Eutrópio fez 32 jogos, com 18 vitórias, 5 empates, 9 derrotas. 61% de aproveitamento até o momento. Se ele mantiver esse aproveitamento até o final da Série C, a gente deve não só chegar no G8, como capaz de subir. Mas em termos de resultados, ele chega na metade da Série C do ano passado e garante a permanência da Série C. Na pré-Copa do Nordeste, ele foi eliminado nos pênaltis para o Ferroviário. No Campeonato Sergipano, ele chegou à final, garantindo a vaga na Copa do Brasil, mas foi derrotado pelo Itabaiana, perdendo por 2 a 0 nas duas partidas. E agora, de novo na Série C, ele está fazendo uma campanha até tranquila, sendo que estamos sempre aí, ficamos apenas uma ou duas rodadas fora do G8. Esse é um resumo rápido de um ano de Vinícius Eutrópio. Agora vamos ver o que ele tem a falar dessa sua passagem pelo Confiança. Então, na tela aí, ó, Vinícius Eutrópio, vamos reagir a essa entrevista. Você salvou o time, o Vinícius. Até pedi para alguns jogadores aqui parabenizar, né? E a gente também te parabeniza, porque a gente sabe o quanto é importante essa marca de um ano. Parece pouco, de fato é pouco, mas no futebol brasileiro é muito. Imagino que você esteja também feliz. E eu queria que você falasse desse período. Você salvou o time, você ganhou, você perdeu. Foi feliz, foi triste, mas acho que foi mais feliz do que triste, né? Ah, sem dúvida. É, em primeiro lugar, a gente tem que agradecer, eu tenho que agradecer a direção, né? Naquele momento difícil do ano passado, eles acreditaram no meu trabalho, colocaram todas as energias ali. E depois aos jogadores que acolheram, a torcida que acolheu muito bem o trabalho e toda a cidade. Eu senti falta desse agradecimento na entrevista pós-jogo da vitória do América. Mas veio agora, na entrevista enfim, do aniversário de um ano. Tá tudo certo então, eu troco. Vamos. Na verdade, não é um ano do Vinícius, é um ano de uma ideia de trabalho que o clube todo, eu junto com o clube, abracei e a gente tem feito coisas muito importantes aqui. Então, é importante isso, a própria cidade também ajuda muito, né, nessa manutenção também, porque a qualidade de vida ela é fundamental para que a gente possa permanecer, obviamente, que os objetivos alcançados e as conquistas são mais importantes. O homem é apaixonado por Aracaju, mas quem não seria, né? Aracaju é uma cidade realmente muito boa para se viver. Bem, falou aí, agradeceu a torcida, jogadores, comissão técnica, falou que é um ano de um trabalho, de um projeto. Isso é muito interessante. Eu sei que esse projeto não resistiria a uma sequência muito grande de derrota, ao time entrando na zona de rebaixamento. Tem todas essas questões que, assim, a gente lamenta, mas é típico do futebol brasileiro. O futebol brasileiro é muito instável para os clubes, então acaba sendo muito instável para os jogadores e para os treinadores também. Então, infelizmente, tá no DNA, sei lá, ou se vai ser difícil mudar isso. Talvez com essa história de liga mude um pouquinho. Mas a gente sabe o estilo do time. É um time que tem entregado resultados, mesmo sem grandes investimentos, e a gente quer ver que isso dê certo esse ano, para que o ano que vem, numa Série B com maior investimento, quem sabe esse eutropismo dará ainda mais certo, podendo escolher melhores peças. Lembra um pouco o processo do Daniel Paulista, que quando teve um investimento maior, conseguiu formar um time muito bom e aí conseguir aí alguns objetivos bem legais. Então, dessa primeira resposta eu gostei disso. É mais do que um técnico que foi sobrevivendo. É um projeto da direção, da própria comissão técnica. Sigamos. A gente tem os números aqui, né? 18 vitórias, 6 empates e 9 derrotas. Se o Vitor depois confirmar com a gente, mas a gente fez a apuração, aproveitamento de 61%. E algumas marcas, né? Você fala muito do escanteio, do lateral, e acho que também o professor disciplinador, que a gente já tocou nesse assunto, o time que
Na sua passagem aqui, nesses 32 jogos, tomou apenas um cartão vermelho. E queria que você falasse também desses números, essa história do cartão vermelho, a gente abordou, eu queria abordar novamente. E a disciplina que a gente diz, na verdade, é uma gestão compartilhada. Hoje a gente tem um grupo e um dia a dia muito tranquilo no quesito de nós não temos aqui o chamado tradicional caixinha, aquele minuto atrasado que o jogador paga. A gente não tem isso aqui. Os jogadores chegam durante um ano aqui, chegam no horário que tem que chegar, se dedicam, deixam-se assim, uns 100%, né? Então, isso é uma coisa, pouquíssimos jogadores lesionados durante esse um ano. Hoje nós temos um atleta que é uma lesão mínima, que é o Adalberto, né? Várias vitórias importantes dentro do Batistão. Essa questão da disciplina é importante. Você pode ser duro, você pode ser aguerrido, sem ser violento, não é verdade? Então, respeitando também a arbitragem. E uma coisa muito importante que eu reputo, que é deixar a nossa marca e o respeito à camisa, à instituição, confiança. Independente de perder, ganhar ou empatar, né, nós temos que deixar o máximo ali, toda a garra, todo o suor, todo o sangue dentro do campo, para que a torcida sempre esteja orgulhosa da gente. Bem, falou da disciplina, da marca, enfim, essa coisa de disciplina, sinceramente, acho que o cartãozinho amarelo não faz mal a ninguém. Tudo bem, às vezes é por conta dessa disciplina. Por outro lado, a gente não tem grandes problemas com suspensão de atletas, isso é importante, mas às vezes eu sinto que o jogo está mais pegado e falta essa ligar, o jogador se ligar. Mas é uma característica do treinador. A disciplina fora de campo é massa, e uma coisa que ele ressaltou e que eu sempre tenho ressaltado é o DM não está tão lotado assim. Isso é muito importante, isso é muito importante mesmo, porque assim a gente já tem poucos recursos. Dos poucos que a gente tem, a gente ainda perder alguns por lesão é horrível. Então, quanto mais jogadores aptos a jogar, mais opções o treinador tem, mais esses jogadores terão possibilidade de evoluir. E só quem ganha é o confiança. Boa resposta aí nessa questão da disciplina e tal. Sigamos. Queria que você falasse do quanto é importante essa manutenção. Acho que todo técnico, todo mundo fala a longo prazo e às vezes longo prazo não demora nem 6 meses. O quanto que para você foi importante, para o clube foi importante, que o clube hoje é sexto colocado, o clube não caiu ano passado, o Janezinho falou disso. O quanto que é importante e o quanto seria ainda mais importante essa longevidade dos treinadores no futebol brasileiro, que a nossa cultura, infelizmente, não admite isso. Ah, sem dúvida, eu tive uma oportunidade de ficar quase 2 anos, né, em Portugal, 1 ano no Figueirense, e é muito importante porque você cria raiz, você dialoga melhor com a sua direção, você começa a deixar realmente, como a gente está começando conversando antes aqui, um legado, né? E as conquistas, elas vão acontecer naturalmente porque tem um processo. Toda empresa, qualquer lugar de sucesso tem um processo, né? E isso a gente faz. Ano passado a gente chegou com um objetivo bem claro, que era a manutenção. Nós conseguimos, depois lutamos por uma final, conseguimos, infelizmente não conseguimos ser campeões. E o nosso objetivo esse ano completamente diferente do ano passado, né? É um acesso, é classificar entre os oito. A gente tem essas aspirações altas, né? Por quê? Porque a longevidade, ela nos dá essa garantia também, e a gente qualifica o grupo, os jogadores já entendem tudo isso. Boa, Eutrópio, boa. A longevidade traz esse tipo de processo de trabalho. Você já conhece o treinador, já conhece o estilo de jogador que você vai buscar no mercado, já tem mais tempo dessa planilha, dessa ligação acontecer, dessas negociações acontecerem um pouco mais tranquilas e quem sabe o jogador vinha em melhores condições salariais e físicas. Por outro lado, falta um pouco de oxigenação, mas enfim, eu gosto da longevidade. Eu sempre brinco que eu estou buscando desde Betinho o nosso Alex Ferguson, que fica aqui 30 anos sendo campeão, fazendo boas temporadas mais ou menos também, faz parte. Acho que é importante do que ele falou. Acho que é importante tirar esse processo de trabalho. O processo de trabalho, quando ele é bem feito, quando ele está dando resultado, quando ele está evoluindo,
é importante que ele seja feito, que ele seja mantido, porque a tendência é evoluir. E agora, por outro lado, quando esse processo desanda, não adianta também insistir muito. Por isso que eu sinto falta de outros profissionais. Sinto falta da presença de um diretor de futebol como foi Alex Brasil na chegada de Eutrópio. Então, que tenha outras qualificantes para que esse um ano se torne 2, 3, 4 e por aí vai. Sigamos. Bom, eu queria, para a gente encerrar, que você acabou ganhando um presente no setor defensivo, né? O Rafael, que é um jogador de Taba, jogou, muito falou, né? Jogou a Série A no ano passado, jogou algumas partidas, voltou e queria que você falasse se você foi... você chegou a jogar com ele? Não, né, professor? Chegou, né? Sim. Eu queria que se você foi... gerou uma certa polêmica, digamos assim, porque ele acabou sendo dispensado no momento em que o nome dele foi ventilado lá nas apostas, enfim, não estava, o nome dele não foi citado no Ministério Público, nas ações, enfim, você chegou a ser citado, você chegou a ser consultado para falar, professor, o Rafael teve tão lá dizendo que ele estava, mas é apenas uma planilha, não tem prova nenhuma. O jogador é inocente, você chegou a ser consultado, e o que, que você falou de um jogador que, como eu falei, né, não tem prova nenhuma, acho que não teria por que confiança não recebê-lo, porque também o jogador precisa ter. Não adianta só atirar os jogadores nessa história da penalidade máxima, né? Outros podem ter sido consultados, ter dito não, e até mesmo só ter aparecido o nome do cara lá e nem sequer ter participado de alguma coisa. Então, quanto é importante também a gente chegar agora nessa marca importante sua de um ano, falar que o Rafael foi bem recebido e que é um presente para você, porque é um bom jogador. Né? Sem dúvida. Antes eu queria só terminar essa questão do ano, porque, como eu disse, né, o que a gente estabeleceu aqui na minha chegada é um trabalho chamado trabalho de excelência. E eu sempre reputo isso para todos os funcionários, para todos nós. O trabalho de excelência, ele não está no melhor chip de computador, na tecnologia altíssima de ponta. O trabalho de excelência está naquilo que a gente pode dar melhor de cada um, 100% do dia a dia. Então, esse um ano, ele vai justamente isso, um trabalho de excelência que o clube tem desenvolvido, porque cada um que vem hoje à confiança, ele dá o seu 100% de tudo, do seu potencial. E Bem, comentário rápido sobre isso, né? A coisa do trabalho de excelência é isso, não adianta ir buscar os super jogadores, jogadores com salários altíssimos que o Confiança não pode pagar. É pegar esses jogadores e extrair o máximo deles. Acho que de grande parte desses jogadores, o Trop está conseguindo fazer isso. Basta ver o que ele fez com o Ítalo ano passado, o que ele está fazendo com o Negueba esse ano. Sigamos aí que ele vai falar de Rafael. Em relação ao Rafael, claro, sim, eu fui consultado, porque a gente trabalha aqui num conjunto, né, de lideranças. E, obviamente, o Rafael, eu tive essa oportunidade de chegar num momento difícil, mudei a zaga no momento, aí ficou Rafael e Adalberto, o time cresceu, tomou poucos gols, tenho certeza que da minha forma eu procurei, né, e ele cresceu com tudo isso. O Rafael é um garoto que a gente conhece muito, a personalidade dele, a seriedade dele, nós procuramos investigar tudo, todos, quando digo todos, e o Confiança, eu também sou um deles, né, abracei, vim de braços abertos, recebi de braços abertos o Rafael, tenho certeza que ele vai nos ajudar muito, que ele vai dar a volta por cima nesse momento difícil, e nada melhor que um jogador, uma casa como a nossa, para receber o Rafael e resgatar tudo aquilo que ele tem de bom. O Vinícius. Bem, é isso. Essa última resposta não falou exatamente desse um ano dele à frente do Confiança, mas falou coisas importantes sobre a chegada de Rafael. Eutrópio foi consultado, não foi simplesmente vem porque tem contrato, tem que terminar. O clube investigou, ou seja, conversou com o Rafael, deve ter procurado essas provas, se é que elas existem mesmo. E deu o benefício da dúvida, a presunção de inocência, que é algo tão importante para a gente. Bola dentro de Pedro Dantas, presidente do Confiança, e também do Vinícius Eutrópio, nesse um ano. Mais um jogador que, como eu falei, evoluiu demais com o Vinícius Eutrópio. Eutrópio tem seus problemas, a gente tem nossas críticas, muitos criticam a teimosia dele, mas isso eu acho até um ponto positivo. Todo treinador tem que ter um nível, um grau de teimosia, e com o Eutrópio não poderia ser diferente. Que essa 61% de aproveitamento melhore,
chegue a 70, 80, acho que muito mais do que isso é virtualmente possível, mas que a gente consiga mais os objetivos desse ano. Ele admitiu no meio da entrevista que o objetivo agora já é G8, buscar um acesso, e quem sabe a gente, dessa vez, os objetivos serão cumpridos, diferente dos primeiros objetivos desse ano que bateram na trave, que o objetivo desse final de ano seja cumprido e cheguemos lá em setembro, outubro, felizes da vida, com confiança de volta à Série B. É isso, Eutrópio. Parabéns por esse ano. Obrigado por tudo que você tem feito por nós. Espero que sejam muitos mais anos, já que parece que você é muito identificado com a torcida, com o clube, com a cidade. Se o trabalho for feito, os resultados chegarem, não importo em falar de Eutrópio aqui por mais 2, 3 anos, quantos anos forem necessários e quantos anos estejamos bem geridos na parte da comissão técnica. É isso, o que é que vocês acham de Eutrópio? Deixe sua mensagem de carinho, principalmente de carinho, mesmo que você não goste completamente, mas é um marco interessante, então deixa seu carinho aí para o treinador Vinícius Eutrópio. É isso, turma. React está ficando gigantesco, mas me despeço, então me despeço aqui. Muito obrigado a todos, saudações proletárias e fui.